Nunca pensei que eu ia ver esses dois dormindo tanto daquele jeito. Eles estavam até passando mal. Que gostoso! Que bom, eu não creio que estava aqui. E tudo que falava sobre bosta dava certo. É, o vovô Anand e o Paulo bosta. Todo mundo gosta. Tava até uma rima. Ô vô! Até desejar em dobro, você desejou e ele gostou? Você falou assim, ó, que Deus te dê em dobro. Ele falou, opa! Ele falou, opa, eu quero aí. Mas como que ele foi achar que ele vai pra ele? É, porque ele vem de esterco, que é bosta. É. Então ele pôs um slogan bem legal, né? É. Paulo bosta, empresário de merda. Ele é bom, sabe de bosta aí.